Aprenda como fazer passo a passo avião de palito de picolé. Os materiais que vamos usar vai ser cola, cola quente, 8 palitos de picolé, 2 palitos de dente e tinta. Pode ser tinta guache e também pode ser tinta spray, o que você achar melhor. Vamos começar fazendo a base. Para a base, vamos utilizar 5 palitos. Passe a fita na borda. Faça isso dos dois lados, assim economizará cola. Para a asa traseira, vamos utilizar essas duas peças, uma de 8 cm e a outra de 4 cm. Cole exatamente no meio. Para a asa traseira, vamos utilizar essas duas peças, uma de 8 cm e a outra de 4 cm. Cole exatamente no meio. Depois de feito, agora vamos fazer a parte do suporte para a rodinha. Cole essas duas peças embaixo do avião. Estou usando cola quente. Depois de tudo feito, agora vamos pintar. Eu estou usando uma tinta spray preta. Isso será o bico do avião. Só pegar uma caneta, cortar esse biquinho da caneta e colar lá no avião, lá no bico.
Depois de tudo pronto, o avião fica assim.